Portal. Eu sei que foi. Quebrei todinho de bom. Tá na merda? Deitei. Chegou de squad. Toma! Aí, porra! Derrubei? Cadê esse mirage, velho? Derrubei? Aê, porra! Ainda fui... 9 eliminados! Esse é 30 no ar. Deu bem dois. Aqui, olha aí. Aqui, ó. Sangrei. Um tiro. Deu bem. Tem um aqui, o outro. Um de vida. Não, peguei o coitado, bosta. Tá com um de vida. Matei! Ô time, caralho! Pegar nós! É! Gente, é um embaixo. Ó. Oh. 41 vida dela. Aqui! Você caiu? Nossa, caí! Dei headshot nele, cara. Lindo, né? Enemy killed. Viu? Uma vida. Eu dei. Tô na vida, não. Bem, matei, tem. Aí, pô. Aqui. Ah, vem lá e fala aí. Tá levantando todo mundo, essa vaca. Ai, cara.
cara não sabe brincar, não brinca. O lifeline da B. Oi? I can take out this last.